inevitável acontece. As nações mais desenvolvidas em tecnologia bélica ameaçam seus inimigos com suas armas de destruição. O mundo todo teme pelo pior. Em todos os cantos, pessoas procuram por abrigos para se protegerem da pior ameaça já criada pela humanidade: a guerra nuclear. Um grupo diferente de pessoas acaba encontrando um suposto abrigo nuclear. Elas não se conheciam, não tinham nenhum vínculo familiar. Mas, como o que interessava era salvar a própria pele, acabam assumindo juntas a divisão deste precioso esconderijo. Caprichos do acaso. Permitam-me apresentar-lhes estas Vivaldina, empregada doméstica. É uma líder nata. Marleusa fala mansa. Anos. Ex-estudante de jornalismo. QI complicante. Morgana. 20 anos, maquiadora de funerária. É isso mesmo? Ela maquia Roberval Mascarenhas, 51 anos. Famoso cantor, seguidor fiel de Elvis Presley. Dragos.
Sexo appeal! Oh, Jesus! E quem
que está nas mãos do sargento. Quando a gente sair daqui, isso vai valer milhões. Olhe, a essa altura, se a gente já deve ter deixado o buche de bigode mais parecido é com o Saddam Hussein. Olá, meus brotos. The King está aqui. A voz de ouro chegou. Mas o que está acontecendo por aqui? Não. Não me digam. Vocês andaram brigando novamente. Será que eu terei que cantar um dos meus sucessos para acalmar os ânimos por aqui? Não! Que clima hostil. Mas é sempre assim. É o charme do meu sucesso. Vocês fingem que não gostam de mim e eu finjo que não dou a mínima pra vocês. Nada a ver, seu cantor de churrascaria. Essa é pra você, baby. Only can make it. It loves me. Sabe, você me inspirou a produzir uma canção. Uma canção sobre uma moça que ama um rapaz como eu, mas o deixa para ficar com o cachorro. Sai pra lá, vai, que isso daí pra mim tá parecendo é zoofilia. Boa! Eles se casam, têm uma filha e a levam para o zoológico. Zoofilia. Ô, Marvelza, eu não sabia que tu eras compositora repentista. Além de ser a única que comprou o meu CD aqui neste pardieiro. Como é que é? Tu me teve a coragem de comprar o CD desse trio elétrico, foi? É que eu perdi pra ele na canastra ontem. Perdeu na canastra, foi? Pois olha que curioso. Hoje de manhã eu tava mexendo no bolso do casaco dele e não é que tava cheio de coringa? O quê? Eu não acredito! Vai, se sou tudo assim lá longe! Eu não tinha nenhum! Pelo amor de Deus, deixa de ser leve, mulher! Ele te roubou! É! É! Ai, meu Deus, que tu devolve esse meu... Sai, fragoso! Devolve meu dinheiro! Mas você comprou o CD! Mas eu não tenho onde escutar! Então vamos resolver isso com mais uma partidinha de canastra! Eu deixo você pegar o morto primeiro. O morto vai ser você! Ah, o que está acontecendo aqui? Assim, você não consegue dormir? Pronto. Agora chegou o parente do Saddam. Tu não te mete a conversa, não chegou no dono de cabelo. Mas que dono de cabelo, menina? Chega! O Toninho que fica aí assustando a gente. Olha, a gente tem coisa mais importante pra se preocupar. Roberval, depois tu devolve esse dinheiro aí pra Maleuda, tá? É. É, olha, por exemplo, a nossa comida vai dar pra no máximo uma semana. E eu pretendo é continuar vivinha. Nem que seja pra ficar lavando cueca com freio de bicicleta com os patrões. Eu concordo. Fora o barco de lavar as cuecas, é claro. Eu não. Já que eu não posso morrer como meus poetas simbolistas de tuberculose, que seja assim, definhando como judeus em campos de concentração. Gente, quanta tragédia no seu lugar! Jorge Pedro! Até parece assim que tá voltando alguma coisa aqui pra gente. Tá? Não é por nada que tu me reprovou 5 vezes na faculdade, né? Ó, me faz um bem e vai lá dentro chamar todo mundo, porque eu tô querendo fazer.
Desculpe, Salim, mas bobeou, dançou o bicho. Essa fui eu quem bebeu. Não se desperdiça um bom malte. É que você sabe. Mas que malte! O que tinha aqui dentro era a urina de Salim, estava dentro da epidemia. E tu tomou sem gelo ainda? Eu ainda te destruo! Seu turco! Salim não tem culpa de nada, tá? Da próxima vez, você pergunta. Salim, por que tá te vendendo? Ah! Isso me lembrou que eu tenho que entrar pra ver como é que tá o sapo que eu joguei sal ontem. Calma! Eu não vou comer. Só vou ver se ficou sequinho e crocante, como me disseram uma vez. Então vai de uma vez. Olhe, e pra tua informação, eu vou cortar tua ração diária amanhã. Tu fala tanto em morrer mesmo? Olhe, amanhã é meia cuca e sem o capilé de groselha, vá. Triste fim. Presa num buraco e recebendo ordens de uma frequentadora de elevador de serviço. E tu vai continuar recebendo muito mais da minha senhora. Se não sou eu que organizar esse buraco aí, quem é que organiza? Olha aqui, minha filha, tu fica aí dentro desse teu mausoléu ambulante e não ajuda em nada. Eu não sei até quando vou aturar esse carro. Bem, mas eu vou me retirar. Só espero que esse episódio não prejudique as minhas cordas vocais. Não, Fragoso! Eu prefiro ficar a sós. Fragoso, fique aqui e faça a contabilidade da nossa última turnê no Acre. E acerta as contas dessa vez. Da última vez, os lucros foram 2 x-saladas e 3 pacotes de Hollywood. Vê se melhora, tá? E da próxima vez, pergunta! Fuck you! Como tu faz, Flo? Cortando cheira! Como tu faz, Flo? Ai, ai! Ave Maria! Vou te contar que não é fácil ter que coordenar toda essa gente! Ah, sei lá, em minha casa tivesse modalista como você. O que, seu Salim? Você me acha eficiente, é? Bota eficiência nisso. Já que o senhor conhece todinhas as minhas eficiências, vamos lá dentro pra gente conversar um pouquinho? Você é muito safadinha, sabia? Mas... vem cá, Gonzalinho, que Salim quer te contar um segredinho. Vem aqui, Gonzalinho. Salim, tem 2 sacos. Ave Maria, é aleijadinho. Que nada. Salim tem 2 sacos de dinheiro, cheinho, que tá guardando pra eu e pra tu. Ave Maria, que susto que o senhor me deu. Mas agora vamos lá dentro que eu quero lhe mostrar a dança do ventre que eu estou ensaiando. Daí você faz o dança do ventre só pra Salim? Mas é claro, só pra tu, meu nego. Mas daí você não mostra pra sargento, porque Salim não gosta quando o sargento fica com aquele braço pra cima e pra baixo quando olha pra você. Ah, deixa de ser ciumento, homem. Esse material aqui é muita carga pra quem...
papinho e tomar uma caipirinha com nós outros. Na verdade, é detestável as pessoas que procuram alguma coisa para motivar sua inspiração. Uma inspiração verdadeira, meu bem, está do ser humano mais em luta para encontrar que, na verdade, a libertência dos primórdios quer ser interior mais sentido. Que foi, Paragoso? Aonde vai você? Não me diga que o Oberval disse para você não bater um papinho e tomar uma caipirinha com nós outros. Ah, fica aqui, não deve ser nada, né? Vem cá que eu tenho uma surpresinha para você. Eu sei que todo mundo não fala com nós outros só porque eu venho de uma terra aliada ao Bush. E que nós que temos as más línguas, nós que fizemos a guerra invadindo o Iraque, o Irã, a Coreia do Norte. Mas pra gozo, eu sou quase um argentino como você. Sabe, Pelotas foi um passageiro. Sabe, eu moro 10 anos nesse lugar. E ia morar em Buenos Aires, Buenos Aires, a linda capital do Brasil. O que foi? Autoflagelo ou eu falei uma besteira? A capital do Brasil é Brasília. Olha, nós, britaniquenses, não é assim que vocês nos chamam por aqui? Nós não ganhamos. Nós apenas, como se diz, nos equivocamos. Pra mim, Brasília é um carro que eu vi uma vez e ele deu certo. Bem, chega de papo. Você não quer saber da surpresinha que eu falei? Bem, vem aqui no cantinho que eu conto pra você, meu bem. Vem aqui. Eu adoro essas palavras de vocês. Banquinho, bonitinho, cantinho, cacetinho. Cacetinho, Fragoso, é o pãozinho no Rio Grande do Sul. Aliás, não é lá a terra do Che Guevara que vai tendo Veloso? Que foi, Bob? Que me olhas assim? Não foi lá que o Che ganhou a continuação do seu nome? Che Guevara. Bem, Fragoso, não vale a pena filosofar. Olha, eu vou falar pra você porque eu sei que você não vai falar pra ninguém. Mesmo se quisesse, me disseram que você não é mudo nem nada, né? Só não fala porque não quer, né? Ser espertinha. Bem, vou te contar. Sabe, ontem à noite eu estava com uma insônia desgraçada, não conseguia dormir, sabe? Aí fui dar uma volta para espairecer, quando de repente ouvi uma estranha música, não sabia de onde vinha, não sabia mais se era sonho, se era realidade, então segui a procurar aquele som, quando de repente, na minha frente, uma porta se abriu entre as pedras. Era uma passagem para Fragoso. Fui dar uma espiada lá fora e sabe o que eu vi? Sabe o que eu vi, Fragoso? Nada. Apenas nuvens e brilho, uma fumaça desgraçada. Aliás, meu bem, uma cor de muito mau gosto, sabe? Aquele cinza, cheiro de cigarro, conhecido. Enfim. Cheguei à conclusão de que estamos muito melhor aqui dentro do que lá fora, por enquanto. Na verdade, Fragoso, nós estamos in the sky. Como na música The Beatles, mas na versão de Elton John, é claro. Agora vou despejar um pouco o meu talento. In the sky, with the diamond. In the sky, with the diamond. In the sky, with the diamond. Calma! Mas o que é isso? Tu tá com dor de barriga? Vai lá se aliviar, vai. Isso é pra ser uma piada, meu bem. Saiba, eu tenho certeza de que é muito breve. Ainda mais vindo de você, que se diz tão intelectual. Artista, pra mim, é aquele que manifesta sua arte através do seu esplendor mais íntimo. Assim como as gaivotas que manifestam seu poço, sua sangue, seu horizonte azul. Misturando a cor da linha do sol, se pondo nascendo, com a palavra de referência do poeta que eu vejo. Ai, vem, vem, tá, Bob? Por que tu se acha todo que tu fez que tu tem orelha na tua barriga? Nada a ver, menina. No pico mais alto está Deus, onipotente, a quem eu devo algumas satisfações, minhas ações. Barata, amiga barata, como eu pensando que era caro. Seu xarope! Xarope é doce? Seu ranhento! Seu cosmenta! Seu bunda! Oh, gorda! Guarda! Eu! Olha aqui, Bob! O que tu fez? O que tu quis fazer isso comigo? Tu quer ela feito mais do que tu quer fazer com a minha vida? Para, por isso! Porque a gente tem que ter! Tu vai ter que ter!
tentativa desse Hold Man de combater seus inimigos imaginários. Olha, eu acho que está na hora de começarmos a cortar despesas por aqui. Tá maluco, é, Bob? Come de uma vez. Tá maluco, é? Tá pensando que aqui é que nem o sobrevivente do Dandy? Tá certo que a coisa tá feia. Mas comer galinha velha nesse pote é a canja da minha tia. Salve, povo menino! É, admito que me excedi. Mas é pela ansiedade de estar convivendo há 6 meses com essas raças inferiores de brasileiros e outras coisitas más. Sinto falta de minha mamãe, de minha pátria, minhas amigas, nossos garotos. Onde estão depois que não vieram nos resgatar? O exército do tio Sam nunca deixa os desembigados separados para trás. Quem eu vi com a sua revista foi o Toninho, que anda meio sumido por aí.
E por falar em gente sumida, por onde é que anda o seu Salim? O seu Salim tá descansando lá atrás, pobrezinho. Ele tava me ajudando a limpar a usina que tava com suspeita de radiação. É? Radiação? Nos fundos da usina dela. Desse jeito. Olha, eu acho que isso aqui tá parecendo uma ditadura. Ainda bem que ele não ouviu. Olha, eu acho que já está mais do que na hora de acabarmos com essa liderança da Vivaldina, implantarmos neste buraco onde vivemos uma verdadeira democracia. Democracia! Te arrebenta os peitos, meu! Prefiro falta de sorte.
Mas, felizmente, agora estou aqui. Sargento, sabias que eu tinha canções que, quando eu cantava, fazia com que os protinhos da plateia se desmanchassem em lágrimas? Sargento, era uma maravilha. O senhor não tem ideia. Elas gritando meu nome, rasgando suas roupas, atirando peças íntimas do palco. Ai, que saudades. Tem uma, sargento. Eu vou dar uma paninha. Essa era fatal. Yesterday. Over trouble seemed so far to na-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 
Aliás, tentar não custa nada e afinal não temos nada pra fazer mesmo. Olha, eu sempre acreditei nesses negócios de espiritismo, reencarnação, essas coisas do gênero. Tá, chega! Vamos lá, então vamos fazer uma corrida. Desamar, sargento, vamos lá. Meditação para alcançar o estado zen. Filho, parece que tu tá fazendo cocô tudo. Eu vou cortar os seus testículos!
testículos com a minha baioneta. Aí eu vou pendurá-los ao sol. Aí sim eles vão descobrir um pouquinho da minha fúria. Ah, senti. Que bravo que eu sou, viu? Mas cadê os fantasmas? Tinha algum recado pra mim? Ave Maria, já sei o que, que aconteceu. Acabou de ter bateria do celular, não foi? Sabe, Vival, às vezes eu te acho muito irônica. Ou seja, demasiadamente sarcástica, em momentos dos quais estamos numa busca constante de alguma coisa que nos faça ter esperança. Aliás, meu bem, a esperança é a última que morre, e a sua já deve estar perdendo faz tempo, né? Bem, você devia acreditar mais na vida do seu príncipe encantado, meu amor. Que príncipe encantado? Bom mesmo é logo mal. Que te vê melhor, te ouve melhor e ainda te come. Ai, como é que pode uma coisa dessa? Eu só sei de uma coisa. O meu lado criativo está morrendo por falta de action. Isso mesmo. Precisamos de ação, sabe? Ocupar nosso tempo com coisas úteis, culturais. Concordo. Devemos preservar a nossa cultura para que as gerações seguintes conheçam os mitos da nossa era. Mitos como Roberto Carlos. Elvis Presley. Tenho texto. Romeu e
usei para comprar uma passagem para a Polinésia Francesa. Com uma loura oxigenada lá que eu vi, uma loira da porra. Você tá maluco? Bem, você é maluco. Mas não tem torcedor, não tem loura nenhuma, seu ladrãozinho de galinha. Só temos nós aqui. Tu tá me chamando de mentiroso, seu cadelo? Eu vi sim. E ainda parcelei a viagem 4 vezes. Que eu quero viajar de primeira classe. Sou playboy. Bibaldina, esse cara está ficando cada dia mais louco. Vai roubar o que se não tem mais nada? Isso é verdade. Então, vocês têm que aprender a guardar dinheiro e não ficar toda hora contando porque gasta as notas. Como assim? Guardar dinheiro? Então não tem! Me fala tudo que eu agora, Tony! Ai, Toninho, que horror! Onde está o seu charme nessas horas? Meu bem, deixe-me fazer uma crítica construtiva, claro. Tá bom. Pô, mas não enrola, pô! Primeiro, por que você sempre fala pô e depois abre a boca expressando a letra A? Pô, A. Tem criança na plateia, peça censurada, pô! Segundo, agora vem a crítica, meu bem, é mais pesado. Olha, eu acho que na minha opinião esse seu modo de abordagem está muito aquém do que um bom bandido deveria fazer. Desculpe, meu bem, mas sinceridade faz parte do meu ser, assim como a barba faz parte do Papai Noel. Ave Maria, aí vem! Bem, se me dá licença, eu vou fazer uma pequena demonstração de como você deveria abordar. First, saúde! Saúde, o que é isso agora? Quer? É, tu não inspirou? Não, querido, eu disse first. É inglês, minha velha, minha sina, minhas coisas. Primeiro, bem, vamos começar agora, eu tô muito ansioso. Vamos lá, meu querido. Solta esse corpo, homem, assim, isso. Ai, que porra, assim. Tony, fica aqui, assim. Bonitinho, look to me. Ai, que porra. Bem, olha aqui, Salim, você é minha vítima, tá? E eu sou seu medo. Muito bem, vamos lá, pessoal, vamos começar. Agora eu sou professor, eu vou dar aula agora. Toninho, me dá essa coisinha ali. Ô, tá maluco, rapaz? Eu tô falando do seu 38, meu bem, não do seu 22. Pescado. Bem, vamos começar então. Dramatização. Cena 1, boa ação. Com licença, você está sendo assaltado. Por favor, não grite, não faça escândalo para chamar atenção, porque aqui não é programa do Ratinho. Nem da Silvia Popovic, nem da Márcia, né? Bem, levante esses braços, guri, assim, é real, assim, faz cara de medo. Muito bem, muito de você, seu moço. Agora me passe todo o seu dinheiro, cartão de crédito, vale compras, débito do terceiro, férias proporcionais e no final dá o sorriso gostoso pra mim. Chega! Ai, que delícia. Ave Maria, me deixa aqui, vá. Pelo amor de Deus, o que é isso? Pega lá, Toninho! Ô, Fresca, vem cá. Olha, ele me honra. Gosto, meu bem, não se discute. Se lamento. Ah, não. Esses alunos nem na Freud explicam. Pink Floyd! Músicos, né? Não. Não tem nada a ver com Pink Floyd. É Freud, o pai da psicanálise.
teatral. Um beijo no asfalto, dirigido por Maleusa Falamansa. Eu não concordo. Não concordo com ele. Daí quando eu fizer pá, daí cai no chão. Quase que morto. Assim, moribundo? Não, não precisa ser de bunda. Pode cair sim de latinho. Tá? Ah, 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 ah. Quanto eu vai ganhar com este? Nada. Thank you.
tentativa teatral. Forte. Então tá. Chato mesmo. Vamos lá. De novo.
está em profundo hipnose. No três você acorda e vai para fora, tá? Um, dois... Mais uma vez! Vamos tentar mais uma vez! Atenção! Narração! Meus senhores, minhas senhoras, menininhas e juventude em geral, com vocês, Romeu e Julieta, de William Shakespeare, o drama dos namorados eternos apaixonados, onde o amor impera sobre o lado das famílias contrariadas de Capuletos e Montecchio. Essa cena final, gente, onde o Romeu encontra a Julieta e pensa que ela morreu, né? Mas na verdade não morreu. Aí quando a Julieta morre... Chega! Entra, Romeu! É a última vez que eu faço essa porcaria! Olha, ai, me pela última vez! Dai-me pela última vez um abraço seu! Abraça, demônio! Dai-me também pela última vez um beijo! Uma última pitoquinha! E com isso... Pronto! Solta! Taca a bomba X, demônio! Olha, amor, se ela me atacar de novo, eu fuzilo ela! E com isso, não há mais motivos para minha existência! Eu vou me matar, viado, viado! Com um veneno, eu beberei sozinho! Ah! Ah! Onde?
que estresse. Pois eu proponho uma estratégia para devastar toda uma nação. Temos que invadir o geral, temos que destruir todos os inimigos que avançam. Temos que acabar com tudo imediatamente já, antes que seja tarde demais. O que o senhor falou isso? Sei lá, da minha natureza. Já que fizer assim tão tarde, eu já vou indo. Bem, não sei, sabe? Está chegando o momento. Tá, mas que momento? O momento da verdade. Verdade? Que negócio é esse? Alô? Pois eu acho
tocha colar. Como você faz isso? É só botar o dedinho na tomada e tá. É pra ver. Ha, ha, que engraçado. Você é engraçado? Escutando todos à sua volta. Aliás, eu conheço um psicólogo... Muito... Chega! Ave Maria! Não tô acreditando! Fragoso! Desta vez... Foi boa de verdade! Me abraça! Me deixa aqui, vá! Vê se te toca, ela não é quem tu tá pensando!
totalmente improvável para este fim. Sim? Você falou a palavra-chave. De onde eu venho, os fins justificam os meios. Ai, meu Deus, mais uma querendo ibope. Mas, oi, Luchan, o que fazes por aqui? Não me digas que vieste atrás de um paquito para o show Puzzles. Não. Eu vim buscar a todos. Vicky, eu disse que a gente ia andar de nave e verá. É bobagem, minha filha. Mas buscar pra quê? Para levá-los a uma outra dimensão. Mas que papo de dimensão é essa? Pra começo de conversa, tu não disse quem tu é. Permitam-me apresentar. Eu sou a Morte. Para uma adaptação, uma outra forma de vida.
Vocês não estavam preparados. Precisavam conviver entre si e descobrir algumas verdades. Mas... e deu certo? Mais ou menos. Quer dizer que eu sou uma morta-viva? Uma zumbi dos Palmares? Se você quer entender assim... Mas eu me lembro que a gente sobreviveu. E se não aconteceu guerra nenhuma, como é que a gente tá morto, então? Tá ligado aquele lance de intervenção divina? Pois é, eles acham que é fácil carregar essa foice. Menos trabalho para mim e para minha equipe. E além do mais, vocês estavam completamente apavorados. Como toda a população do planeta Terra. E quando encontraram este abrigo nuclear, não pensaram em mais nada a não ser em salvar as suas próprias vidas. Típico dos humanos, egoísmo. Ave Maria, então a guerra não aconteceu? Mas como que a gente estava morto? Não entendi. Acidentes de percurso. Mas que tipo de acidente de percurso? Pois é, é só parar e pensar. Me digam, vai, quando foi a última vez que vocês comeram? Ontem, eu não comi. Eu não consigo me lembrar. Ah, eu acho que ontem a gente dividiu um tabletezinho de House entre todos. Ou não? Então quer dizer que nós achava que não estava, mas na realidade nós não estava? E foi você! Eu? O que foi eu, meu bem, agora? Ah. Estão lembrados daquela maionese de batatas que o Bob fez no terceiro dia em que estavam aqui? Sim, claro! Tava muito gostoso! Só eu repeti três pratadas! Tava daqui, ó, daqui, ó! Tava muito bom! Pois tinha salmonela! Bem que eu vi que tinha algo de errado com aquelas batatas. Então quer dizer que eu morri três vezes? Oi! Agora oi, Bob! Agora tu me matou de verdade! Agora eu sou uma gasparzeta! Pois é, você viu? Com licença, minhas senhoras e meus senhores, eu preciso trabalhar. Não, não, fica aí! O papai tá me esperando! Vai, por favor, uma fila indiana. Um atrás do outro. Agora, cobrir. Vira.
1,70, domador de leões? Não. Caiu no banheiro? Esteve doente? Não. Eu preciso te matar! Ah, mas eu gosto tanto de viver! Ah, então você não morreu? Claro.